Nosso convidado de agora é Daniel Toledo, que é advogado da Toledo e Advogados Associados, especializado em Direito Internacional. Daniel Toledo, bom dia, querido. Seja bem-vindo mais uma vez. Bom dia a todos. Um grande abraço, Pitoli. Obrigado pelo convite. Obrigado, Daniel. Muito bom te ouvir mais uma vez. Aliás, com um dado bastante importante e relevante. Mais de 697 mil brasileiros que moram fora do país estão aptos a votar nas eleições deste ano. Só para ter uma ideia, quem mora em Bauru, nós temos aqui hoje quase 400 mil habitantes e algo em torno de 280 mil eleitores. Mais do que o dobro da cidade de Bauru em número de eleitores, estes brasileiros que moram fora do país, aptos a votar. Um número surpreendente, hein, Daniel? Com certeza, Pitoli. E isso é muito bacana no exterior, porque a gente vê que essas pessoas, elas vão realmente votar. No exterior, nós só votamos quando você transfere o seu título. Não basta você ter um título de Bauru, por exemplo, e querer votar no exterior. Não é bem assim. Você precisa residir no exterior e você precisa pedir a transferência do seu título para o exterior. Aí você vai no consulado e faz a votação. E nós só votamos para presidente, nós não votamos para mais nada. Então, as pessoas vão realmente, elas acordam cedo e elas vão realmente votar justamente por essa questão de elas só ter uma opção de votar para um único cargo no Brasil. Agora, Daniel, só para a gente ter uma ideia também, baseado nos números, o número é 39% maior que os eleitores votantes no exterior em 2018. Você consegue tentar traduzir para nós o motivo pelo qual a gente teve esse aumento expressivo em número de brasileiros que vão votar neste ano? Aumento expressivo pelo número de pessoas que deixaram o país ou porque decidiram votar nessa eleição? Aumento expressivo de pessoas que deixaram o país, porque é o seguinte, quando você faz uma solicitação, quando você muda de país, você precisa necessariamente fazer a substituição do seu domicílio eleitoral, onde você vai votar. E quando você não faz isso, de duas uma, ou você deixa de votar e paga a multa, ou você simplesmente vai acumulando aquilo e aí você não consegue tirar mais nenhum documento, né? Como inclusive passaporte. Quando você está fora, você é obrigado a pelo menos justificar que você não estava ali no seu domicílio eleitoral para poder fazer renovação de passaporte. E se você mora fora, você precisa do passaporte para absolutamente tudo, principalmente para voltar para o Brasil e visitar família, ou cuidar de empresa, ou ter algum tipo de relacionamento internacional. Então é muito importante as pessoas terem sim a sua capacidade de votar exercida e, obviamente, ter o seu direito como cidadão também exercido, mesmo que você esteja fora do país. Daniel, ainda mais um dado importante, Estados Unidos ainda é o país com o maior número de eleitores, com 26% desse total, repito o total, um número impressionante, 697 mil brasileiros que vão votar fora do Brasil este ano. 26% destes estão nos Estados Unidos, seguido de Portugal com 11%, Japão com 10,9%, Canadá 5,6% e Alemanha com 5,1%. Daniel, como os candidatos à presidência da República lidam com a oportunidade de tentar, né, abocanhar esse número expressivo de votos fora do Brasil? Como mirar o seu discurso para estes que estão fora daqui? Isso é uma grande pergunta. Mas antes da gente responder isso, eu acho que é importante a gente falar também que esse número, Pitoli, ele é muito pequeno se for comparado com o número de pessoas que estão realmente no exterior. Muitas pessoas não pedem a mudança do título de eleitor e preferem justificar ou pagar a multa porque não tem um consulado perto da casa delas. Então é muito, muito, muito mais complexo do que às vezes as pessoas imaginam. Então, por exemplo, se você mora em Jacksonville, né, na Flórida, e você precisa votar, você tem que ir até Miami, são 7 horas de viagem, né? Quem vai querer acordar num domingo para dirigir 7 horas para votar e depois voltar dirigindo mais 7 horas? Então, muitas pessoas não votam, né? O número que você passou são o número de pessoas que efetivamente pediram a mudança do título eleitoral e vão efetivamente exercer esse seu direito. Mas com relação à sua pergunta, como os candidatos devem olhar para isso? Muitos candidatos nem olham, né? Mas outros, quando tem aí a
a facilidade de ter contato com essas pessoas, como o presidente Bolsonaro veio até Orlando e fez aqui uma motossiata em Orlando e agregou muitas pessoas, muitos brasileiros ali, e até estrangeiros mesmo fizeram parte disso como um sinal de apoio. Outros simplesmente esquecem dessas pessoas, esquecem aí que são quase 1 milhão de votos que a gente tem aí como válidos, né? Daniel, e só um detalhe, 700 mil votos, a gente está falando da diferença aproximada da eleição de 2018 para o governo do estado de São Paulo, que elegeu João Dória e saiu derrotado Márcio França. A diferença foi essa, 700 mil votos, mostrando que não dá para desprezar nenhum percentual, mesmo ele sendo relativamente pequeno, não é? Claro que não dá, né? E além disso, você tem toda a questão do fator influência, porque o brasileiro adora seguir e acompanhar a vida de brasileiros que moram fora do país, né? Para ver como funciona, ver quais são as diferenças, quais são as realidades, quais são as coisas boas, quais são as coisas ruins. Então, essa pessoa que está no exterior, ela tem sim um grande poder de influência dentro da própria família dela, fora dos amigos, da própria comunidade onde ela vive, mas ela tem sim um grande poder de influência. Então, esses 700 mil votos, indiretamente, acaba dobrando esse número fácil. Agora, Daniel, existe uma pesquisa que aponta o perfil desse imigrante que vai votar e vai às urnas agora em 2022 fora do Brasil? Não existe, não. Ou se existe, eu não tive nenhum tipo de contato, mas a gente vê que a grande maioria das pessoas que estão no exterior, elas são contrárias à esquerda, tá? Não são contrárias a Lula ou Bolsonaro, elas são contrárias à esquerda, porque muitas vezes essas pessoas, nesses países, pelo menos em que você citou, aí, com exceção do Canadá, o Canadá é um pouco mais relaxado com relação a isso, é um pouco mais assistencialista com relação a isso, mas os outros países que você citou são países que têm aí uma certa liberdade econômica, que têm aí um poder aquisitivo razoavelmente melhor do que o do Brasil. As pessoas vão para esses países justamente por causa das oportunidades criadas pelo mercado, e então, obviamente, elas acabam enxergando uma grande diferença entre o assistencialismo que existe no Brasil e o que existe no exterior, e acabam aí entendendo qual é a grande diferença entre você ter um regime socialista e ter um regime mais progressista, no sentido da direita. Agora, Daniel, no teu caso, como advogado especialista em direito internacional, o que poderia trazer como proposta candidatos à presidência da República que pudesse melhorar a relação desse brasileiro que mora fora do país, que tem a intenção de permanecer, ou ainda para aquele que tem a intenção de voltar para o Brasil? O que soaria como música para os seus ouvidos na condição de proposta, não de promessa, de proposta desses presidenciáveis, hein, Daniel? Abertura de comércio. Você viu que eu respondi fácil, né? Porque eu venho defendendo essa bandeira há muito tempo. Se você mandar uma água, se você pegar essa água aqui, colocar dentro de uma caixa, mandar para o Brasil essa água, você vai pagar 60% do valor da água mais o custo do frete. Você paga também imposto sobre o custo do frete, o que eu acho um absurdo. Imagina você querer mandar um presente. Eu mandei um presente para minha mãe outro dia, eu mandei uma malha que ela queria, eu mandei para ela. Minha mãe tem 90 anos. Ela teve que pagar imposto em cima de uma malha que eu mandei de presente para ela. O correio tarifa absolutamente tudo. Então, quanto mais você restringe o mercado, mais você trava que coisas de tecnologia, desenvolvimento, circulação de dinheiro, circulação de conhecimento, que é o mais importante de tudo, você fecha isso para o mercado, você isola o seu mercado. E eu acho que esse protecionismo de mercado, ele não gera mais empregos, pelo contrário, ele gera uma retração desse mercado e ele gera necessariamente aí um prejuízo tecnológico muito grande para o Brasil. Então, eu acho que com certeza uma grande proposta de governo aí, de quem quer que seja que venha, seria assim a abertura do mercado brasileiro, porque a gente precisa disso, a gente precisa evoluir, a gente precisa se desenvolver. E na relação do Itamaraty com esses países onde o brasileiro está, alguma alteração da política adotada pelo menos até aqui, Daniel? Eu gosto bastante do Itamaraty, eu já falei isso várias vezes, eu tenho muitos amigos que são diplomatas, cônsules, embaixadores, pessoas que representam o país, e eu acho que hoje o Itamaraty é um dos órgãos diplomáticos mais eficientes do mundo. Muitas vezes ele não consegue fazer um monte de coisa, porque o Brasil tem uma série de travas que acaba limitando o nosso diplomata,
mas o trabalho desses diplomatas no exterior, ele é fantástico, ele é muito bacana. O Brasil é um dos países que tem diplomatas com mais agressivos, assim, no sentido de tentar realmente estreitar relacionamentos com outros países, e a gente tem feito isso de uma forma muito bacana. Então, realmente, no Itamaraty, é um dos poucos órgãos públicos brasileiros que eu não mexeria, porque realmente eles são muito bem-vindos, muito bem-vistos e muito bem-quistos no exterior. Esse é Daniel Toledo, advogado da Toledo e Advogados Associados, especializado em Direito Internacional.